Eu estou sonhando ou é verdade? Mila, Belinha. eu tô te atrapalhando? Não? Eu já tô quase no fim do expediente. Você chegou de viagem agora? Por que não me ligou? Eu te mandei mensagem, mas acho que você não recebeu. Ai, me desculpe. Troquei de número. Troquei de celular. Troquei de cidade. Quem sabe mudando fora a gente não consegue mudar aqui dentro também, né? É bonito aqui, né? É bonito. Eu vou pegar um café pra gente. Aqui. Como tá, tia? Como tá tudo por lá? Ah, tá tudo igual. Você sabe como que é lá, né? Lá o tempo é outro. Parece até outro planeta. Mas e você? Como que você tá? Precisava ter sumido? Eu também. Um dia de cada vez. Não sei dizer, mas não importa o que eu faça,
Eu não consigo sair de dentro de mim, sabe? Você tem visto o Lucas? O Lucas, ele está trabalhando na prefeitura comigo. Na prefeitura? Sabe, quando a gente estava juntos, ele dizia que morria, mas não trabalharia naquele lugar. Vai ver que ele está realmente morto. Nossa, ele dizia isso, é? Ai, Bela. A gente fazia tantos planos juntos, sabe? Fazia planos de sair daquele lugar. Sair daquela cidade. Sair do país. Conhecer o mundo. Fazer uma vida juntos, sabe? Ter filhos. Ai, me desculpa. Você veio até aqui e eu só sei falar de mim. Parece que tô cega. Ai, meu Deus. Me fala sobre você, o que você veio fazer aqui, como que você tá, o que tem feito, como tá tudo. Eu vou embora, acho que amanhã à noite, mas eu vim pra te ver mesmo. E também porque eu precisava conversar algumas coisas importantes com você, mas sabe, eu sinto falta de quando eu, você e o Lucas brincava de rouba-bandeira e você sempre caía e a gente se divertia tanto. Eu sinto falta. Realmente, eu sempre tropeçava e caía. Eu não mudei muito. É bom ver você, saber que você está bem. É, eu tô bem. E o Lucas também tá bem. Sabe como que é, né? Esses dias eu encontrei com ele. Sabe, parece que tudo na minha vida começou ali, quando a gente brincava de rouba-bandeira. Você já tem onde ficar essa noite? Não, não tenho. Fica lá em casa e a gente conversa melhor. Ah, eu acho que eu ia embora hoje, mas acho que a gente precisa conversar mesmo. Eu vou te dar a chave. É, eu saio daqui a 2 horas. E você pode me esperar lá. É aqui perto.
Então, até daqui a pouco. Finalmente, a gente está se vendo depois de tanto tempo se falando por vídeo. Oi, finalmente. Você parecia mais alta pelo vídeo, inclusive. Tinha quase da mesma Sério. altura. Bom, você tá te esperando para pedir um café. Você quer também? Pode ser. Ok. Por favor, você me traz um café pequeno, coado, sem açúcar. Dois, igual dela. Obrigada. Obrigada. Até nesse nosso gosto é parecido. Pois é. Minha caixa é bem pequena, a sua parece melhor que a minha. Que é isso? Tem que começar agora? Não, vamos esperar o café. Ah, é verdade. Você tem razão. A gente já esperou tanto tempo, né? Por que tá me olhando assim? Não é nada. Você se parecia mais com o pai, né? Bom, Obrigada. tá chovendo muito lá fora, né? No caminho, inclusive, eu vim ouvindo uma música. Minha mãe sempre colocava ela quando eu ia dormir. Queria muito que você ouvisse. Posso colocar? Claro. Tá. Que música linda. Senti uma criança ouvindo ela. Teria sido muito bom se você tivesse lá. Bom, vou começar, tá? Não sei se você lembra dessa capa de travesseiro.
Eu mostrei pro vídeo. Foi minha mãe que fez. Ela bordou a frase e o desenho. Olha. Aqui dorme o anjo. Sua vez. Eu te mostrei por vídeo também. Minha mãe comprou quando descobriu que estava grávida de mim. É engraçado pensar que cabíamos em coisas tão pequenas. É estranho. Ok. Ver todas essas fotos, não parece a gente, não parece nossas lembranças. Eu posso ver? Para. Você nunca teve irmãos, né? Não, mas eu sempre quis ter. Eu tenho três irmãos homens. Eu tive uma irmã também, gêmea. Sério? Isso você não tinha me falado, mas era sua irmã gêmea, gêmea mesmo? É. Os médicos falaram que ela morreu assim que ela nasceu. Eu sinto muito. Enfim, me conta mais sobre a sua família. Fiquei curiosa. Tudo bem. Minha mãe é professora de geografia e meu pai é médico. Eu já tive um cachorro, mas eu tenho medo de cachorros. Eu quebrei braço quando eu tinha 4 anos. Sério? Eu também quebrei o Sério. braço quando eu tinha 4 anos. Eu caí do balanço. Eu caí da cama enquanto dormia. Lara, você lembra em qual maternidade você nasceu? Minha mãe disse que foi na maternidade Maria da Glória. Sabia que eu também nasci lá? Quatro de agosto de 2000. Quanta coincidência. Nascida no mesmo dia, no mesmo ano, no mesmo lugar. Fundos exclusivos são aplicações de porta fechada, ou seja, Eu senti a sua falta. parece que a sua aguentou. O deputado Rodolfo Você me dá licença para ir no banheiro rapidinho? se a taxação for. Claro. Outro país que não tem imposto. Ao taxar aqueles que possuem mais dinheiro.
Cida. Cida, acorda. Cida. Cida, levanta. Cida, acorda. Que é o que foi? Cida, olha para mim. Me fala, me diz. O que você tá vendo? Fala. Maria de Fátima? O que mais, Cida? O quê? Fala, diz. Ser humano, sei lá. O resto, Cida. O resto, me fala, diz. Fala, Cida. Você é bonita. O resto a gente inventa, Fatinha. É tudo inventado mesmo. Mulher, puta, professora, dona de bar, dona de lar, mãe. É tudo inventado, tudo. Agora senta aí. Você deve estar cansado. Quer um café? Ai, Cida. Ah. Você acredita? Um cliente disse que eu sou simpática. Simpática, eu. Na décima garrafa que eu servi. Não na primeira, não na segunda, não na terceira. Na décima. É o que mais gasto naquele buraco de bar. Você sabe quem ganha com isso? A galega. Só ela. Talvez eu seja simpática. E com mais 10 garrafas, talvez bonita também. Mas não posso beber no trabalho. Ih, já vi que a noite foi daquelas, hein? Você acha o quê, Cida? Que abrir as pernas todos os dias é fácil? Você abriu uma e olha aí o que deu. Vai querer o café? É bom que assim pelo menos aquece o coração. Vou lá pegar. Eu não tô achando açúcar, acabou? Não, tem mais ali em cima, do pote grande. Nesse aqui? Isso. Tá. Toma. Thank you.
É, você. Você chegou a falar com a Joyce sobre o negócio? Falei. Ela disse que vai falar com o cara ainda essa semana. Você sabe se ela chegou a te falar se o cara é médico, pelo menos? Não sei, Cida, não sei. Não é hospital. Ele já fez de 3 meninas de lá, não teve problema. E você disse, avó? Não disse. Ela sabe que você está aqui? Às vezes era melhor que nem soubessem, mas sabe. Por quê? Você sabe. Por causa do seu modo de viver. O que você quer dizer com isso, Maria Aparecida? Hein? Fala, diz. Gustavo foi lá na casa da avó, procurando o pai. A mãe. Ele tem mãe. Uma mãe de fato ele tem, mas não era ela que ele estava procurando, não. Ele foi atrás de você. E você acha que eu tô aqui por quê? Sei lá. Vivendo sua liberdade, esquecendo da sua família. Não, sim. Essa aí é você. Liberdade. Liberdade, Cida. Olha pra mim. Faço que faço pelo Gustavo também. Acha que seu filho vai dizer quando descobrir que a mãe dele é uma puta? Hã? Puta sim, essa puta aqui que paga o aluguel da casa que está morando. Ah, e digo mais, eu sou mulher suficiente para assumir o filho que eu tenho. Ou pelo menos para mandar dinheiro para ele todo mês. Patinha. Cida, você não tá sozinha. Eu sei.
Eu já. Eu já quis tantas vezes ser igual a você. Sabe, ser forte. Eu já quis, eu já pedi, eu implorei, eu tentei. Sabe o que eu queria, Tatinha? O que eu queria de verdade? Mais que tudo no mundo, eu queria que Deus, sabe, Deus, ele me abençoasse com um grito. Mas eu não sei gritar. Tenta, Cida. Tenta. Esfriou. Vida. E você desistir tem nome? Só se for menina. Se for, vai ser Maria de Fátima. Vamos lá esquentar esse café. Boa noite. Boa noite. Senta aí. Vamos comer. Já comi no trabalho, tô sem fome. Fica aí comigo, me faz companhia. Que horas são? São 9h30.
Hoje a mulher do trabalho, a faxineira, me parou na hora do almoço. É? É, veio falar que estava cansada, que não via a hora de se aposentar. Você disse o quê? Falei que tá todo mundo cansado. Sei lá, viu? Esse povinho me vê de terno e gravata, acha que eu sou, sei lá, Silvio Santos. Ah, mas até que você é um pouco parecido. Cala a boca, vai. Você aceita um vinho? Acho que eu vou pegar um uísque. Tá bom, você quer que eu vá lá buscar? Não. Precisa, eu vou pegar. Tô procurando uísque aqui. Não tô achando. Acabou? Acabou ontem. Você não foi comprar? Não, eu vim sair de casa hoje. Marina ganhou bebê. Quem? A Marina. Mora aqui em cima. A Lourinha. Olho azul. É? É. É menino. Gustavo, o nome dele. É grande? Cabeludo também. Sei lá. Não dá vontade de ter um, né? Pode repetir, esse carro passou aqui, não escutei nada. Não era nada, não. Deixa eu falar. Tocou a nossa música hoje na rádio. Adrich? É. Luigi. Ouvi muita gente dizer. Com você, não me daria bem. Mas no fundo, só queriam ter a metade do que a gente.
Tem. Eu lembro que você cantou ela no nosso casamento. É. 3 anos. Hoje. Alguma coisa? Pode falar. Eu vou tomar banho. Você vai ficar aí? Não, eu já vou só organizar aqui. Aí eu já vou lá. Você tá bonita hoje.